Que mapa Mas é sério, legal. velho. Eu imagino Belfort Gordo. Não sei por quê, mano. Nossa. Só imagina. Da voz dele, velho. Não, velho. É Eu câncer julgo muita mesmo. pessoa pela voz, mano. Sério. Então posso jogar você pela voz? Pode. Um maconheiro que não faz nada da vida. E O que pega nada da menininhas de vida é 2 7. anos. Não, é 13. Pedófilo. Alguém viu meu Mas ponto? um. É bonito? Hã? Alguém viu a porra no meu ponto nessa bosta, nesse Oh. chat? Filha das Get puta. the user left your channel. Para que. Alguém vê que deve ver seu ponto lixo aí. Olha que a Pode rixa falar, não. começa. Não, senhora, por favor. Desculpa. Velho, que mapa. Não sei. velho, se eles colocar acho que mais classe no CTF, velho, acho que ele volta a bombar, na moral. Volta. Que hoje em Vamos ver dia, esse velho. mapa, partiu. Ei, Marcos, bora, não conhece esse Olha mapa. isso, velho. Aqui dá Por pra onde eu vou? camperar bem. Hã? Pô, tem alguém vomitando. Esse mapa aqui dá pra brincar Eu bastante fui de pro snipe. outro lado do mapa. Pra onde que eu Isso, vou? animal. Eu tô seguindo os leques, tô seguindo a renca. É, eu tava indo por ali, mas eu acho que não é por ali, não. Ah, é assim. Aff. Tava na metade do Eita, mapa. esse dragão aqui! Mentira, parece Então. uma cobra. Não parece porra nenhuma, que é feio pra caramba. Vamos lá. Ou oh, o kit da MCHG é pra sempre? Não faço a mínima ideia, cara. Mano, eu tirei a flecha, tipo. Então tá. Ah, vou te catar agora, seu filho. Não, Pro. Alf! Tudo que eu queria, menos a roupa. Aí brota essa beleza de rosinha. Sai, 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 câncer. É Eu forjado não aqui dizendo. creio, filha da puta. Meu Não. Deus, velho. Ah, Befor, quanto fiote. metro você tem? Você é baixo ou você é alto, Befor? Tô alto. Ai, meu Deus. Deve ser aqueles dois que eu entrei. Meu Deus, velho. Vou dar uma foto. Mentira. Por que você tem medo, Befor? A gente vai Não sequestrar sei, você? velho. Eu nunca. A Aqui, gente eu não não morde, curto, não. não. Ou será que morde? Pá, Eita. pá, pá. Eu acho que eu mordo. Credo. Eita. Quem Essas foi leis aqui. isso? Ah, o Lucas já bate? Esse câncer já tá aqui de manhã? Né? Tem morte, Lucas. Eita. Fiquei com medo agora. Uma defesa. Ou será que não? Eu Não, peguei não. essa mania de Aqui, envenenar no velho. Biafor. Meu Deus. Será, Aqui, né? Leque. Oh, cai fora, vai, vacilão. Eu te dei VIP. Pelo menos me agrada e deixa eu vivo. ai, cara, me achou. Legal. Ó, oh, tilim. Deixa eu ficar sabendo Oh. esse zoeiro. Filha Caralho, da tá puta, eu difícil quero de su. matar. Para, Aff. você é foda. Eita. Tá vendo, né? Falou, Marcos. Mas agora vamos morrer pro assassino aqui. Véi, na moral, que cara chato, hein? Caralho! Ah, velho, achei que tinha matado você. Matei seu amiguinho que tava do lado. Ah, então não é mais paz? Então tá. Ah, no que? Era paz? Vamos brincar, ufa. Vou de novo. Achei um lugar legal pra ficar de sniper. Só que, tipo assim, você pega bem pouco do mapa. O cara que me matou, o assassino, ele falou: você é melhor. Você é melhor. Hã? Não sei, velho. Oxe. Ele falou, Leoda. Você é melhor que todos no PvP. Claro. Frenético. Só não é melhor que o crack, né? Porque não tem ninguém melhor que o crack. Eu Eu tô Kika, né? Aí fica foda. morro. Eita. Depois dessa eu quitava da sala. Não fugi. Não deu. Foi Ele vai mal, tá? chorar, só pra avisar. Você é Não um era a minha pés lagre. intenção. Será Ou mesmo? será que Ô é? filha da puta, bate na sua mãe, aquela vagabunda. Assim, com todo respeito com a senhora mãe. Nossa. É, tem que ser respeitoso. You just lost me the game. Huh? You just Não, lost velho, the tem game. muito leque. Ah, dá pra ver. Não gostei, Curador na porque. Globo. Ai, que piada ruim, hein, cara. User disconnected from your channel. Quem que saiu?
Não sei, boa pergunta. O Night não sei quem. Ah, é o Nightmare. Seria o Lux. Seria o amante do Biafar. Posso te encaixar mais? Não. Ah não, acertei dois nessa bosta de dragão. Ô, velho, que susto com essa galinha, af. Mate, peraí que eu vou Toma. ligar o radar aqui pra localizar vocês. Ai, eu caí. Fode. Ah, que tem que morrer mesmo. Ah, é? Não, mentira, rapaz, esse dois coração. Tia... Não, eu achei que era você, cara. Ah não, foi você. O Não é quê? você não. Não é que meu irmão, não é você não. Ele foi arrepiando o PVP. Só que ele é hack. Ou será que é choro aí? Eu não sabia que ia à toa, né? Puta. Aff, véi. Outra coitada. Onde você tá? Onde você tá? Não sei, tô na PQP. Ei, você te pariu mesmo? Nossa, cara, como você tá Tua mãe, engraçado hoje, caralho. cara? No... Eita, é ruim, mano. É, que nojinho. Eu acho que era melhor você ter falado que, tipo assim, você nasceu Não, é pra. porque eu Sei chamei a lá. mãe dele de puta. Essa foi a Ah, intenção. e é minha Eu irmã. sei, mas aí, tá, aí você falou que é a irmã dele, né, e tal. Ô, caralho, filho da puta. Mãe de puta, Leo? Você é minha irmã, então tua mãe também é. Então, veja. Super mago. Nós temos a mãe de puta, então, é que assim. Mais bonita. Na verdade, não. Na verdade, seria a mesma, né? Ai! Puta, Oi, agora. ufa! Tô dando pra ufa, cara. Eu falei, Tava. lixo, você olha pra ela, você dá vontade de vomitar. Eu tava, É, você tava passando. Cracker. É, Cracker, Dá vontade de gorfar, sabe? é. Tipo, eu não vou nem zoar, porque vai Vai que que é doença, quita, garoto. né? Né? Vai Vou que quita, quitar, porque eu coitadinho. não preciso de vocês, eu tenho poder, né? Sabe? Ai, Tá tá bom? bom, Hello! velho. Como tá chato, cara. É, sou chato. Não! Não! Perguntando. Não, pô. Ah, eu acho que se spawna desse lado. Não Mas sei. tu tava. Eu tava dentro da água. Ai, por isso eu não Nossa, vi. tem 1 milhão de leque agora me seguindo. Filha de uma puta, só meu uma cadelinha. Uma vodia ela, hein? Não queria contar não, hein? Mano, Desgraçado. eu tô falando, tá foda. Tá foda, minha mira. Ô, velho. Bora. Aqui a Por gente que, não é uma classe senhorita Leo paga. Wolf? Senhorita Leo Wolf? Oi, E Rê. Não senhorita o acredito que você ainda quê? fazer. Lindo do amiguinho. Não acredito, Do senhorita. bigodudo do Velho, ia Rorô. ser muito foda se. Peraí que eu vou perseguir. Não, sai! Não é tu? Tá louco? Ah, é louco, né? Ninguém segue o Breath. O Breath é. Também ele Deus. esmaga? Eita, não, cara. Ele não, cara. Ué, então preocupa. Marga, tu tá tentando achar alguém pra fazer zoeira, né? Dá pra ver. Não, né? Não um pouco, né? Tá um pouco. Nossa, tá tão na cara assim. Ah, É. pior que tá, velho. E tá ruim. Pior que as pedras é tão ruim. Pô, velho, tem uns like bugado pra caramba. No... Filho da puta, mano, não dá pra jogar. Você não tem uma ideia, eu não matei um carinha, uma pessoa, um ser, um filho da puta no PVP. Foge, ninguém mandou jogar em servidor lixo. Alvo localizado. Não, Você não Wolf, sai escutou? cá Vou pra fora. você, mano. Que isso? Filha da mãe, ela me achou mesmo, cara. Não Ih, cara. acredito. Eu Eu vi um monte te de odeio. neguinho andando na ponte. Peraí. Uma mococa. Pronto. Sua mãe? Virou carne moída. Tirar uma foto com ela. Não, já virou. Aff. Não, não acredito que eu errei. Ó, moleque. Por quê? Porque é legal. Porque eu errei. Ai, não. Ô, deixa eu entrar na minha casinha. Aqui. Ô, caralho. Vai bem fora, tem uma Ô. defesa. Foi você? Ah, Não. não, peraí. Deixa esse leque aqui pro inferno primeiro. Depois eu resolvo você com Satanás lá. Eita, ele ovo. Ah, não, já era, Leo. Cai fora. Eu ia Droga. esperar, né? Mas o quê? Então tá, Ai, não espero meu mais. Deus. Não espero mais. Não, não, não. Ah, droga, eu só queria a esponja ali. Vacilona. Tá aqui na PQP a flecha e acertei. Então tá. Aff.
É muito amor. Se não Era dá. uma dica. Se tu ficar embaixo da água, eu não consigo mais te ver. Faz o mais das sombras. Tatuas. Ah. Ah, mas não. Mano, eu não tô matando ninguém, só tô morrendo, né? Não gosto. Eita. Aí matei um moleque. 4x4. 4x4. Vocês barram um, velho. Vou estragar isso aí. Tô próximo de te matar. Como é aquele comando que, tipo, fica um quadradinhozinho em volta do player? F3 mais o quê? Greto. Mas contei, né, que eu atualizei meu hack hoje. É. Aff, tá todo mundo, tipo, os dois tá pulando igual uma boboquinha. Beleza. Ah, Ai, falou. não gostei. Você é a próxima a morrer. Era. Ah. Quem quer a esponja? Ah, que rola? Tá aqui? Matei. Ai, falou. Coitado. Cara, você tem que ver que você tem que saber quem que é o Zephyr, não sabe? Cara, eu ouvi um vídeo dele que ele tá mostrando o jeito que ele clica. A mão dele parece um vibrador, mano. Eita! Você tá ligado no Tipo, servidor? não um vibrador, tipo, ela vibra. Ela não bate, ela vibra. Nossa, você tá Tá ligado ligado? nisso? Não, velho, eu. Cara, eu tô falando que eu tô Tô com lá uma no game. boot, velho. Cara, eu taquei a flecha lá no meio. Eu dei zoom com o Optin Fine e tinha um incendiário e eu acertei. Vamos sair esse diário, hein, só hack. Porque eu dei zoom com o Optin Fine. Tá difícil de entender? Não, tô Qual brincando, parte do que eu dei zoom você não entendeu, seu bosta? Oi, para. Qual a oi, oi, oi. parte do Optin? E esse Qual recalque que parte? bateu aí? Ah, Aff! pera um minutinho. Eu caí na montanha. Aff, não gostei. Ele me joga pro lado errado. Filha da puta, velho. Tanto lugar pra ele me jogar, ele joga pro lado errado. Mapa Pô, legal. cai fora. Não! Cara, Cara! eu tô velho. Na moral, arqueiro devia ser uma classe paga, velho. Na moralzinha. Sério. Cara, na boa. Caralho. Eu tô tacando a flecha, tipo, dizer. Vou bater Eu na mãe desse filho da acerto. puta. Bater no meu rei. Não, Ai, brincadeira. ai, que lindo batom dele. Ai, um lobo. Começou? Oh, como eu fiz isso? Watch, eu só tirei morro Ai, que abaixo. susto. Achei que eu ia matar o leque. Matei outro. Como assim? Bem-vindo ao Satef. Antes, quando, tipo, era aqueles mapas lá bugadão, só tacava flecha na PQP e pronto. Matava. Pronto, matava alguém. Tão cheio que Pronto. era, meu. Agora você tem que estar com que acertar no spawn do cara pra você matar alguém. E ainda aqueles Steve que não conseguem entrar na própria conta e fica tentando entrar na conta dos outros. Sinto que tem alguém atrás de mim. Tá porra. Ou era eu, Tá mas tipo, você não. não, não, não. É um incendiário. O que foi? Que é X1? Olha o Lockline. Oh, que da hora onde eu fiquei. Ela vai me ver aqui, afim. Ah, peraí. Peraí, TP. Não, peraí. Ah, não, pera. Filha da puta, eu matei um cara. Vai se ferrar. Só um cara. Pode. Um Não sei se isso é cara. ruim ou não. É ruim. Que susto, velho. Nossa. Então, você tomou um tiro aí? Oh. Não, é o cara do meu time. Ah. O rei tá ausente de novo, ah, filho. Ele tá vendo por Pô, o mim, cara tá da tá me manhã. seguindo ainda. Ai, Caralho. eu cansei de jogar esse negócio. Vou jogar CTF que eu ganho mais. Na verdade, você não Deixa eu ganha jogar. bosta nenhuma, mas tudo bem. O que eu queria era ganhar um Você ganha. VP, né? Não.
Mas o Belfort não quer dar. Vou nem responder pra você, eu penso sobre isso. Caralho, que mapa legal! Puta-se! Tá falando com quem? Mentira. Quem fez esse mapa? Nossa, Ele tá no ignorante. CTF? Não, ele tá jogando outra Nunca? bosta. Sempre tá no CTF? Oxi. Hã? Eu tô no CTF. Ah não, Cara, velho, não que acredito que eu mapa fiz isso. legal, mano. Before, eu só vou Pode te falar uma ser. coisa. Eu te achei, só que a flecha não alcançava. Aff, onde eu tava? Eu tava em cima de uma casa, num telhado. Sério, Lá sério. no meio. Aff, como você sabe? Porque eu vi. Gostei, isso se chama desumildade. Onde você tá agora? Vou te Tô meter uma comendo. bala Onde no meio tá da pendido pista. em cima da linguiça, nossa, da cozinha? Né? Aquela comida. Você manja? Foi Até proposital, demais se esse você de não tá manja. ligado. Não, Ai, eu quero na verdade não matar, eu tá. quero kill, eu quero kill. Ai, vou ficar aqui. Sai. Vou te deslocar, mas tipo assim. Ah, Tô ok. vendo o cracker aqui. Porra, rebote. Mãe é minha, seu filho da puta. Ah, Mãe é minha. velho! O cara veio com a gente! Eu tava 16, matou dois! Ah, mas que bosta! Vai se fuder! Mano, caralho! Filho Pegar na da mãe do mãe, cara. ah, Oxi. filho da puta, FDP. Papakill não. Ah, tá. Ó, meu swan. No meu avó. Eita. Ah, é o Super Mario, achei que era ovo. Na moral, rosa, tudo igual. Matou um mago? Super Mario, por quê? Ah, eu sei onde tá. Ah, não gosto. Cara, que mapa legal. Ó, o swan Só isso. tretando. Nada a Eu vi declarar, apenas que flecha. mapa legal. Before. Oi. Então... Tô, fala que você não tá ouvindo isso. Estamos. Aff. Adivinha o que que é? Como você me achou? What the fuck? Entrou na parede. Satanás. Aff. Gostei. Meu Deus, velho. Ai. Cai fora daí. Sai, lobo. Sai da Dá um minha tapa. casa. Não cai não, fica aí. Eu gosto lá em cima. Mais bonito. Não. Muito perigoso. Ai. Eu não sei se eu miro em tu ou no carinha. Vale Ai, eu tô mais um. bugado. Ah, você não vai me ver, peraí. Eu também não te vejo, então tudo bem. Lá na mesa. Ah, caí do mapa. Foi no Void. Bacana. Ah, não vou ganhar aqui, af, não gostei. Oi! Gostei, não gostei. Mano! Caraca, quase Ei, engasgou, né? Savô! Será que era capita? Ei, Savô! Eu tô Ele com tá falando que X-Flor. língua? Ei, Savô! Oi? Não Ele tá sei. falando que língua? Acho que ele falou bem essa voz. Acho. Só acho. Assim, se ele não falou isso, eu não sei o que é. Ah, tá. É, falou. Tá bom, você me espera. Ô, maluco. Vê fora, que ela caiu com, parou? Não. Como não? Oi, Ofa. Leo, e quando vai ser o vídeo do Tuts Tuts? Não sei. Nossa, Ah, eu tu tá. pulei e peguei. Nunca mais. Vou falar que você fez eu Nunca fazer aquele mais, negócio af. tudo à toa. Eita, você fez ele se prostituir à toa? Feio. Ah, agora eu pergunto, o que que ele fez? Eu troquei de skin, tudo. Ele se Nossa, prostituiu pra comer X-Bio. coisa feia.
Eu nunca vou esquecer, velho, aquela mulher Eu lá troco amizade de vocês falou por no um, por vídeo. Ah, 3 como eu x2 queria de comer um luz. lanche agora. Aí, ó, Nem falando fala, de nem seu gordo. fala. Tô com vontade de comer pizza, na moral. Cara, Mas come pizza pizza não é hoje, toda hora, tá beijo. bom? Fala, puta. Oi, Hoje opa, não, né? tudo bem? Oi? Ai, não zoa. Vacilou, morreu. Ah, sério? Que é o próximo, então? Eu que não. Não quero mais brincar. Afo. Bem legal, eu morri e não consegui renascer. Mais louco que isso, não tem. Tudo os carinha do meu time. Gostei. Oi, Yofa. Ué. Mano. Ah, não consigo te bater. Ah, não tô acertando. Acertei um outro leque. Eita. Vai, leque. O que que você me viu? Só que a minha celestinha não alcança. Ah, então quer dizer que tu tá lá atrás. Tem que subir em cima da minha torre. Já vi. E aí, leque? Não, não vou Nossa! escolher. Ah, cracker, vacilão! Um cracker. Não. Filha da puta, na moral. Mata! Leofa, mata! Leofa. Oi. 1200. Ele tá correndo pra. Ali, Matei. matou. Pelas putas, na moral. É muito leque de uma vez. Ô, cracker, que isso? Você fica na trairagem? Não, beleza. Achei que nós Não. era, tipo assim, escravo e aí Acho der que a isso sorte. aí era. Isso aí é com você e com o Nautilus, né? Ah. Não, beleza. Então agora. É, não, beleza mesmo. Vou falar então. Vou conversar com você. Tô Vou ciumento. começar a pensar em promover ele, não você. Aqui é assim. Nossa. Vai, Come Leque, for brinca. amigo. Brinca. Filha da puta. Morte na sua mãe, aquela safada. Não bate no Belfort, não bate no Belfort, não bate no Belfort. Não, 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 não não. bate no Belfort, não, até que já deve estar na mão dele. Sai, Meu Deus, ficou sai, sai. Passa no minha perninha. meio pra ele não irritar. Corre, Belfort, corre. Ai, meu Deus. Corre, Belfort. Eita, Congelei, Jesus. congelei, Belfort. Ah, não! Desce o cacete, Quem você vai me é o jeito. virar? Quem você vai me virar? Porra, Mano, meu tinha tipo ovo. 1 milhão de nego me batendo. Eu Ai, ai. sei. GG easy. Aham? Não foi você que me matou não, vacilona. Sai. É, mas eu matei o Iê. Ah, não pode matar o Rê-Rê, coitadinho. Que Eu leque aí. tenho neguinho, eu Parece uma não escola. tenho Oh, GP. caralho, eu matei 12. Oh. Não gostei, tem não congelado. Não foi eu Matei que te congelei, viu? 19. E aí? Matei zero. Mas sabe que quando você morri? Zero. Ah. Tô Eu vou bom. ter que mutar isso, vou ter que mudar. Ai! Quem que atirou? Sai, mano! Seja humilde. Filha da Seja humilde, puta! ser mal que você. Caralho! Ai, minha mão tá muito Bora! gelada, velho! Eu até falaria, ela não é minha mão pra você ver, mas tipo assim, não dá. Mano, já pensou se terminar isso da sua Falou! sala, que louco? Marcos, falou! Desce o cacete em você, leque! Ai, por que eu caí, velho? Aff. Podia ter, tipo, prêmio pra quem estivesse no primeiro lugar, segundo lugar do Skywars, né? Tipo, o VIP. VIP de um dia. Uma Voltou? semana. O moleque. Oh, não gostei, eu caí com esse mundo de minério. Uma boa. De ferro, meu, pedra. Ferrite. Prospecção. Parado. Eu não sei chegar na minha base, eu sei sim. Nossa, a minha falou que há 10 horas ia acordar. Já são 10 horas. Será pontual assim? Minha véia falou que ia acordar às 10 horas da manhã. E Entendi. já são 10 horas. E eu não tô vendo ela. Sua véia tem quantos anos? 35. A minha tem 40. Não. Cara, Alien já era super mago. Meu Deus, esse cara lagado é foda, viu? Caralho. Falou, foi deslagada. Eu não sou lagado, não. Será? Ai, ai.
Pode. Recupera, Leo. Mano, o cara, o guerreiro, ele desapareceu na água. Aff, tipo, eu matei ele, tava ele no me shift. Matou. Ai, continua contando, aff. Ele tava no shift. Mata aí... o Lucas. O quê? Mata o Lucas. Que Lucas, o quê? Taca a bandeira, por favor. Pera, tá matando o Rê. Agora esse Bart aqui lagado pra caralho. E eu vi flash. Nossa, 3/12. GG. Eita caralho! Só vi uma flecha voando aqui na. Não gostei. Velho! Na moral, esse moleque deve estar de hack, não pode. Quem? Acho que é uma chance. Não, é choro, mas tudo bem. Tá com mine. Não dá pra perder. Seria tão louco se aqui fosse uma passagem secreta. Se for, eu vou curtir. É, cara! Tu tem um cara de kill, ó, Force Field. De novo. Os Force Field. Eu vou, ele vai ser a vanilha por um minuto, que eu te vou upar. Desliga o Force Field! Ah, pera, barra ban. Claro. Ah, pera, não dá. Ou será que dá? Ufa, cai fora, leque. Lash. Leof é Lash. Lash. Pff, você entendeu? Porra, before... O Knight falou que ia parar de jogar CTF, né? O Knight deu mó, tipo, mó... Ah, eu tô vesga. Não. Mó socialzinho. Nossa! Nunca mais você vai fazer isso na sua vida. Nunca mais. Cara, não, eu mano. Já... Mano. Você acha que eu nunca fiz isso, é? Caralho. Acho que sim. Nossa, porra. Muita cagada, na moral. Cara, antes eu pegava a bandeira, recuperava... Matava todo mundo, não reclamava. Eu também era assim, só que agora eu não sei mais jogar CTF. Agora ou será 6? Que faz sempre? 13/15, senão eu vou estragando meu KD. 13/0. É, velho. Dá risada não, por favor. Pelo de Deus. E aí, Before, você tem, tipo, umas ideias de qual porra. Site... De qual site não, de qual classe seria as novas? Tá querendo... Nós? Mentira, não faço a mínima ideia. Eu sei que uma vez você tem aqui do Mador lá. Será, velho? Não sei. Ai, não vem pra cá, não vem eu pra cá. Eu queria que adicionasse magia nova com mago, mano. Tipo, vai pelo menos encher a hotbar toda, tá ligado? Manda ver. Ah, eu acho uma bosta, eu acho que devia ser igual do com. Aquele sistema de livrinho, você faz aquilo também lá, acho, mais véio. Louco. Nossa, ia ficar foda, mano. Não sei como jogar com, então ok. Você faz tipo jutsu de magia, mano, tá ligado? O cara tá shift pra frente e de pro também. Lado. Ai, tá bacana jogar. O cara tá vindo na minha direção. Vou jogar só com ah, o ufa. Não, pera. Hã? Não, pera. Vou levar esse aí meu kill. Oh, alguém esqueceu ali, hein? Não sei não, hein? What? Não, não. Tô no rabo da aranha. Tô vendo uma lula. E... Não sou só. Eu. Ai. Não ai. Tem nem cara de lula, pra começar. Não. Ou será que tem? Ai, deixa eu comer minha capira, porque aqui é foda, viu? Pode. Olha isso! Sai daqui, seu infeliz. Pela puta. Foi quicado também. Deus, tá ele vendo? Tava de novo onde, safado? Perigo! Cadê o Nautla? Olha isso. Passa a mínima ideia. Eita! Não acredito que ela vai ficar de sniper aqui, velho. Nossa, ufa. Yeah. Ufa, eu tô lá naquela torre lá legal. Vem me matar. What? Vem, ofinha. Tô indo? Tá vendo? Vamos lá, pra você. Eu tô na torre do vermelho, não do azul. Ah, boa. Fica lá na PQP.
Não, pode ficar aí. Se eu conseguir matar alguém daqui, vai ser muito louco. Eita. Ah, no meu time, ó. Vejo curador. Bem, uma flecha. Uma. Sabe o que é uma flecha? Não. Não. Caralho. Caramba, esse bar está lagado, hein, mano. Né? Beleza. Nossa, matei o hack. Ai, se Configuração foi. de vídeo. Eita! Cadê o mapa? Perguntei isso, né? Não pergunta. Ele não tá nem aqui na sala do teste, chat, como assim? Pois é, não tava. E o nitro. O nosso letra não vai ficar. Eu tava vendo. O TS, eu morri. Ah, se forte, vem pegar na minha torre, linda. Peraí, eu não vi a bandeira nesse mapa ainda. Ixi. Vem, Lé. Peraí que eu tô chegando. Não Eita, manda caramba. aqui o animal. Que classe tu tá? Eu? Arqueiro. Um Pergunta cara ainda, do meu. mapa passou por mim. Eu já achei isso, é horrível, Passou? né? Que classe que ele vai estar aqui, né? Aff! Ai, que esse cara do caralho. Nossa, velho, eu tô escondido mesmo. Pera. Não! Eita, o moleque me achou, afinal. Aí. Ah, agora tem outro. Nossa. Esse super morango Ali é embaixo VIP. tem lugar que tá. Não gostei, eu não gostei. Se necessário. Aí o hack. Alô, vó. Desnecessário. Esse mapa é legal e não é. Ele é legal no início depois fica enjoativo. Ah, mano, como assim? Eu acerto o cara vacilão que me dá hit kill. Não gosto. Na moral. Eu já falei que o kit arqueiro devia ser pago. Claro que sim. Vai falar que não é OP. É o P, mas Só pra obviamente quem tem habilidade. é muito difícil alguma pessoa se banhar aqui. Por favor. 27/7. 3/0. 13/17. Não gostei. Eu Eu só tive gostaria mais que ele atuar. 28. Eita. Caramba, Marcos, você errei foi mal, hein? Pior que eu. A gente virou? Aham. Nossa, então tá. Eu comecei a defender a bandeira e a gente virou. Ah, vai se fuder, leque. De mago, viu? Só pra ficar dito. Ó, Fiz oh, primeiro tipo ponto e assim. defendi a bandeira nos dois últimos. Legal. Legal, legal, legal.